Em 74, eu trabalhava na Folha. E fui preso, foi a segunda prisão política. Eu fui processado, porque, segundo eles, prejudicava a imagem do Brasil no exterior, dizendo que aqui havia escalada do fascismo. Fiquei no Lopes, sofri tudo que os demais sofriam, torturas. E nesse momento, meu filho sofreu uma violência que marcou a vida dele toda.